Muito bom dia, amigos do esporte. Eu sou Carlos Vale, estou chegando nesta segunda-feira gostosa. Programa na beira do campo, programa da hora do Chap-Chap. Para você que já está conosco, nosso muito obrigado. Ficaremos juntos até meio-dia e 30, aqui através do Facebook e também do YouTube. Para você que nos acompanha através das rádios, o nosso muito obrigado. Estamos pelas rádios Vila FM, também para Icapuí através da Swing FM, pela Web Nordeste e também pela Conexão Esportiva. É o programa Na Beira do Campo, enaltecendo o futebol amador da região do Vale do Curu. Essa segunda-feira, contagem regressiva para o nosso campeonato municipal, em que se fala entre os torcedores, os cartolas, nos bastidores da Sejuv. Tivemos um final de semana recheado de amistosos espalhados pela região do Vale do Curu. Tivemos amistosos no estádio municipal José Gomes da Silva neste final de semana, no sábado e no domingo. No sábado tivemos a presença do time cinquentão de São Gonçalo do Amarante, com socorro e tudo mais. Vieram jogar com o time Master Cinquentão de Pentecoste. Rodada também lá para a região do Riacho Parnaíba, a Copa da Amizade do amigo Josvan, do Manuel Giló. Aconteceu lá a rodada do final de semana no Domingão. Daqui a pouco eu trago os melhores momentos, os lances, os gols da vitória do time da Malhada. Já abraçando o amigo Fábio Silva, nosso grande árbitro Neném, que comandou a arbitragem lá no Riacho Parnaíba, na Copa da Amizade. Parabéns, belíssima arbitragem do meu amigo Neném, o Fábio Silva, lá de São Luís do Curu. Onde você está? Você é o showman do apito, Fábio Silva. A galera vai entrando aí na nossa live. Abraço o Haroldo Ramos, meu amigo Haroldo Ramos, telespectador fiel aqui do programa. Obrigado aí já pela sintonia. Parabéns ao nosso querido craque Louva-a-Deus, campeão do primeiro campeonato X1, realizado pelo nosso amigo Kleber Furtado. Vitória, prêmio, título do amigo Louva-a-Deus em cima do Euler. Estava merecendo, né? O Louva-a-Deus estava merecendo esse título. Cara que veio jogando com propriedade. Aí, ele e o Ortega, goleiraço Ortega, lá de General Sampaio, pega aqui em toda a região. Faturar aí o título e o prêmio de 10 mil reais para o Louva-a-Deus e o nosso querido Ortega. Parabéns a essa dupla maravilhosa. Primeiro campeonato do X1, primeiro título na competição. Olha, eu vou trazer aqui lances que aconteceu no sábado, lances, né, que aconteceram no sábado e no domingo. No sábado nós tivemos lá no estádio municipal o jogo cinquentão,
jogo cinquentão entre o Master de Pentecoste e o time do São Gonçalo do Amarante. O time veio, um time bom de São Gonçalo do Amarante. Bom é o nosso, né? Bom é o nosso que vencemos de virada por 5-3. Mas um time que teve ali a batuta do craque Socorro, atleta campeão aqui pelo time da Pedreira e agora veterano. Um time que começou vencendo por 2-0. Depois 2-0 fizemos 2-1 com Fernando Cardoso, E depois o Pedelê empata a partida fazendo 2-2. Vamos já ver alguns gols. Eles fizeram mais um, fazendo 3-2. Empatamos a partida. E depois eu tive a felicidade de fazer dois gols, os dois gols da vitória diante do time do São Gonçalo do Amarante. Vamos trazer já os melhores momentos e alguns gols. E alguns gols não foram filmados todos porque eu estava jogando. Mas a gente conseguiu ali alguns gols lá dessa partida lá no estádio municipal. Vamos conferir. Pentecoste Master e São Gonçalo do Amarante. Lance Pelelê, ó, de fora da área, meteu, parece que meteu, foi com a mão, hein, Pelelê? Golaço do Pelelê. Aí um pênalti em cima de mim, não marcado pelo árbitro José. Claro, pênalti claro, claríssimo. Aí a jogada do Chiquinho no rebote, Carlos vai lá em campeonato, fazendo o quinto gol, Vitória bacana, né? Porque nós temos aí um elenco, um bom elenco dos veteranos. Deixa eu tirar aqui da tela. Um bom elenco dos veteranos. E já temos alguns jogos. É o terceiro jogo do time. Alguns jogos ainda para cumprir ainda este mês. Beleza, beleza. Então, hora certa. 11 horas e 46 minutos. 11 horas e 46 minutos. Programa na beira do campo. Programa na beira do campo com o Carlos Paiva. A galera vai entrando aí já já para a gente conferir. Agora eu estive no domingo. A convite do meu amigo Kelton. Tiago, filho do saudoso Nonato Salles. O Tiago que no passado jogou na base do Ferroviário. E ele marcou esse jogo festivo domingo agora, domingo que passou, ontem, lá para o estádio municipal. Os seus amigos, aqueles que fizeram parte da base do Ferroviário, ele fez um convite, a galera veio de Fortaleza para jogar com os amigos do Thiago. O Thiago jogou pelo time do Ferroviário, os seus amigos lá de Fortaleza. Mas o time daqui, um time que com o João Vitor, com o Ivo, ali com o Capitão, jogou com o Betinho, jogou com o Ramon, quem mais podemos lembrar? Jogou com o nosso amigo Dadá, né? Nosso Dadá, zagueirão, resgatando aí nosso amigo Dadá. E tivemos uma boa partida. Eu estive lá cobrindo o evento. Esse jogo é um jogo festivo entre amigos, mas com o objetivo também de homenagear em memória o Nonato Salles, o pai do Thiago. E foi uma festa muito bonita. Quando chegamos lá, já estava acontecendo um amistoso do novo Cruzeiro
com o time do Croatá. A gente vai ver um pouco também da matéria aqui, Nazareno e o Paulinho lá do Croatá. Amanhã de domingo, lá no estádio, foi dividido em dois momentos. Cedinho, os meninos do projeto do Novo Cruzeiro e o projeto do Paulinho do Croatá. A gente vai já trazer aqui a fala deles. E também o jogo festivo, o qual estou me referindo, do nosso amigo Thiago, em homenagem ao Nonato Salles. Vamos rever os momentos desse jogo. Agradecer a galera, né, que muita gente se inscreveu no meu canal lá no YouTube, os amigos que vieram lá de Fortaleza. Então a gente só tem a agradecer. Vamos aqui para os momentos. Vamos aqui para os momentos do jogo no estádio municipal. Lá do estádio municipal. Pronto, aqui vamos conferir a matéria em homenagem ao Nonato dos Salles, amigos do Thiago lá do Ferroviário de Fortaleza e os amigos do Thiago aqui de Pentecostes. Chegando aí em campo o time que veio de Fortaleza, amigos do Michel, amigos do Thiago, time aí do Ferroviário, a moçada tá chegando por aí. Aqui ao lado do amigão Robson, né? Vamos ficar para cá para não ter o contra-luz, meu amigo Robson. É, artilheiro por onde passa e hoje jogando aqui na cidade de Pentecostes, a convite do nosso querido Thiago, do Michel, a emoção de estar aqui em Pentecostes. Bom dia. Bom dia, bom dia. É sempre uma satisfação, né? Thiago aqui é um amigo de longa data, né? Que a gente já jogou junto aí na base do Ferrão aí. Fez esse convite aí pra gente fazer essa brincadeirazinha aí. Já tive uma passagem boa aqui por Pentecostes, né? 2003, 2004, onde a gente foi muito feliz aí. E agradecer, e é um jogo festivo, pra gente matar a saudade aí de quem é daqui de Pentecostes, né? E o pessoal que vem de lá. E vamos aí fazer a festa e tentar, da melhor maneira possível aí, que pelo menos seja um bom jogo aí. Tá certo, cara. Boa sorte lá dentro de campo. Aqui, Thiago, e aí, essa festa, você, o Michel, o pessoal que já jogar por esse time, está compondo, e hoje trazer os seus amigos aqui para a sua terra, para poder conhecer a nossa estrutura, fazer amizade, evidentemente, e recepcioná-los da melhor forma possível. Parabéns pela iniciativa. Bom dia, Carlinho, obrigado. Hoje é um momento festivo aí, estou trazendo, reencontrando uma turma de 2002 para cá, né, quase 20 anos. E estamos se reunindo, trouxe aqui para Pentecostes, junto com os amigos aqui também de Pentecostes, que são atletas que têm renomeados aqui, como Abimailton. E hoje estamos fazendo esse evento aqui e agradecer, Carlinhos, a sua cobertura aqui junto com a gente. Amigos do amigo Thiago Salles, que veio a Pentecostes para jogar com seus amigos. Para o Roberto, toca para Zeirã, abre com Ariosto, preparou de fora da grande área, pegou, soltou, atenção, vai dar rebotes. Chega o goleiro do Ferroviário. Chegava na tentativa do rebote o Kinei. Olha o Ferroviário, vai chegar, atenção, recuperação da zaga do time de Pentecostes. Chegou o João Vitor na recuperação da jogada, que poderia ter sido o primeiro gol do time do Ferroviário. Começa mais atrás, bateu direto, tira a zaga, vai forçar, ainda tem na cabeçada, pegou o goleiro, pegou, soltou, atenção, vai chegar o Ramon. Bola se perde pela linha de fundo. Veio o time de Pentecostes, deixou com o Piruzinho. Na devolução para o Ariosto, chega a zaga do time do Ferroviário. Veio o time do Ferroviário no ataque, prepara pela esquerda. Veio o time do Ferroviário, atenção, vai lançar para outro gol, lançou. Chegou na proteção da Dá, escorregou o jogador do Ferroviário, chega o Abimailton. Adianta a bola, Abimailton, sofre ali um totozinho, falta. Olha, Pentecostes chegando com a Abimailton, abriu, meteu para o Piruzinho, para o setor de direita, lançou para dentro, a grande área, chegou abafando, Vicente com o goleiro, é gol! Gol de Pentecostes com o Vicente! Chegou abafando com o goleiro, a bola morreu no fundo da rede, abrindo o placar para Pentecostes. Vicente Cafajeste abre o placar para Pentecostes em cima do time do Ferroviário. Olha Pentecostes, com o Miltinho, lançamento para o Piruzinho, chega a cobertura.
1-0 para Pentecoste. Gol do Vicente. Vai buscar um empate no segundo tempo. Vai buscar um empate no time do Ferroviário. Vem um Betinho com a bola. Tocou para Piruzinho. Começa atrás com o Tilésio. Vai tocando bola. O time de Pentecoste está vencendo o jogo por 1-0. Vem com o Betinho. Se quiser, tem um Tilésio. O Betinho tocou para o Piruzinho. Boa jogada, o Piruzinho. Deixou com o Vitor. Olha o Piruzinho, atenção, vai fazer. Encarou, tocou para o meio, para o Vitor. Bateu no canto, para fora. Falta para o time do Ferroviário. Pode ser agora o gol de empate. Se prepara, atenção, autorizou o Diaz. Vai para a batida, bateu direto. Defende o goleiro, mete para a linha de fundo. Vai chegar o time do Ferroviário. Levantamento para a boca do gol. Atenção, cabeceou para fora. Lançamento do Abimaildo. Preparou com o Betinho. Encarou o Betinho. Pediu o pênalti. Jogada limpa. Jogada limpa. Vai chegar o Ferroviário. Atenção, ingressou na grande área. Bateu direto na rede pelo lado de fora. Vai o time do Ferroviário, levantamento ali para a boca do gol. Subiu o Dadazão, chega com o Ivo. Pode ter contra-ataque, vem na velocidade. Vem na velocidade, Pentecoste, tocou para o Ariosto. Quiser ter um Piruzinho. Viu o Miltinho pela direita. Vai o Miltinho, olha o time do Pentecoste, vai vencendo por 1-0. Encarou, viu o Miltinho, se quiser tem perto. Bateu o Miltinho para fora. Olha, Pentecoste mais uma vez pela direita com Abimaildo. Jogou Abimaildo, visualizou a chegada do Ivo. Ingressou na grande área, o Ivo bateu com a perna canhota, direto, gol! Gol do Ivo! Na jogada toda construída com Abimaildo pela direita. Gol de Pentecoste! Vai chegar o time do Ferroviário, atenção! Jogada do Ferroviário, vai fazer, bateu direto, perdeu, chega o goleiro. Ali, deixou o goleiro, né? O goleiro deixou fazer o gol ali. É claro que é um jogador especial, que entrou no time do Ferroviário e o goleiro colaborou com o gol para o atleta. Um atleta em especial que entrou agora no finalzinho e fez o gol. Claro que houve a contribuição do goleiro do time Pentecoste para homenagear o time do Ferroviário e o atleta de camisa número 90. Vamos dar um zoom lá. Aí o atleta de camisa número 90. E após o jogo, uma homenagem ao saudoso Nonato dos Salles. Aí após o jogo, homenagem. Ô Thiago, deixa o banner aberto aí, Thiago. É homenagem ao pai do Thiago, nosso querido Nonato Salles, que representou a nossa seleção. Lembro muito bem do Nonato jogando aqui nesse estádio. Tá aí, final de jogo, Thiago, a homenagem, claro, ao seu pai, que esteve aqui dentro desse mesmo campo. Parabéns aí por a iniciativa, por esse jogo festivo. Obrigado. E a homenagem ao seu pai. Obrigado, Carlinhos, aqui. Meu pai, ele sempre esteve presente no meu futebolístico, né? Tanto aqui na nossa cidade, quando eu fui pro Ferroviário também, ele me apoiou e sempre esteve junto. Então, mais do que justo nessa homenagem pro meu pai, que se ele estivesse em vida aqui com a gente, né, ele estaria aqui prestigiando esse evento, mas eu sei que ele tá lá em cima, batendo um palmo para todos nós com muito orgulho. E agradecer aí, Carlinho, pela sua cobertura, viu? Tamo junto, meu amigo, obrigado mesmo aí e um abraço. Aqui o nosso amigo Vicente, que abriu o placar, e ali o Ivo. Vicente, ali, vem aqui, Ivo. Rapaz, você entrou ali, perdeu uma oportunidade, mas na segunda você converteu. Aqui ao lado dos dois craques que fizeram os dois gols. Vicente, abriu o placar e depois o Ivão. Gostou do jogo? Bom recepcionar os amigos aí de Fortaleza do Thiago. Claro, Carlinhos, com certeza, né? Agradecer a galera aí que veio aí, os amigos do Thiago, a galera do Ferroviário aí. E a gente tá praticando um esporte aí, graças a Deus, o melhor foi que ninguém se machucou, foi bom demais e tal.
Mas como a gente gosta de jogar, gosta da rivalidade, nosso time ganhou, tá bom demais. O Ivan, aí o Ivo. Foi um prazer jogar do lado dele, viu? Um jogo bom, né? Ivo. Todas as equipes fez um jogo limpo, na bola. Parabenizar também o Thiago por ter lhe chamado para estar cobrindo essa grande partida que teve aí. Só tem a agradecer mesmo. E vamos agora tomar uma feijoada e tomar uma resenhazinha. Falou, Ivo. Falou, Vicente. Vicente Cafajeste, aí no show dos palcos da vida. Aqui o João Vitor, rapaz. João Vitor ali mostrou que quem é rei nunca não perde a majestade. É, foi um bom jogo, né? E claro que com o objetivo também de homenagear o saudoso Nonato. É, com certeza, né, Carlinhos? É, primeiramente agradecer por você estar aqui, né? Te dando aquela atenção, aquela moral. E o objetivo principal é esse, né? A amizade, a brincadeira, né? Infelizmente a gente perdeu o nosso amigo Nonatinho aí. Mais uma homenagem que a gente fez pra ele, né? Pai do nosso amigo Thiago aí. E é isso, a diversão. E graças a Deus nessa diversão a gente conseguiu sair com resultado positivo, né? Ali no finalzinho eu observei que foi um gol ali para homenagear também um atleta que entrou aí, né, com especial, um atleta especial, e foi bonita ali essa manifestação. É, legal, né, esse aí o esporte também é inclusão, né, é por isso que o esporte não tem preço, né, é gigante por causa disso, futebol, né, que a gente pode passar por cenas que a gente não vai esquecer nunca como essa, né. Aqui ao lado do Bruno, filho do saudoso Nonato, do Salles, irmão do Thiago. Aqui também, claro, homenageando, vendo aqui os amigos do Thiago. Justa homenagem ao seu pai, que foi um dos grandes desportistas aqui, desde dentro de campo, como fora, sempre acompanhou, né? Gostou do jogo? Gostou da festa? É claro, né, Carlinho? Principalmente pela turma aí do Ferrinho, que veio aí prestigiar, né? Veio ajudar aqui a gente a homenagear meu pai. Então, assim, agradecer muito a todos, né? A todos que compareceram aqui para prestigiar esse momento aqui. E mais uma vez agradecer o pessoal do Ferrinho que veio aí só prestigiar, ajudar a gente e homenagear meu pai, tá bom? Tá certo aí, abraço e saudações do nosso querido Nonato. Grande árbitro, dia 6, apitou esse jogo festivo ferroviário, os amigos do Thiago do Salles contra o time de Pentecoste. Vi ali você mesmo sem bandeirinha, conduziu o jogo, claro que reclamações sempre existem, mas o que vale é a festa. Parabéns pela arbitragem. Obrigado, cara. É porque é assim mesmo. A gente vem pra ver que isso aqui vai só pra ajudar. Mas tenta, sempre tem aquelas reclamações, mas já é acostumado, já. A gente é de letra. Eu tô me preparando pra isso aí faz tempo. Eu tô me preparando pra estar sempre perto do lance. Muito perto não, mas menos a distância que dá pra ver. E o campeonato tá chegando aí, se porventura for preciso do Diacis, o Diacis já está pronto fisicamente e psicologicamente para o campeonato. Com certeza, só chamar que eu estamos juntos aí. Se precisar, qualquer coisa, estou junto. Justa homenagem ao nosso amigo Nonato Salles. Nosso amigo Nonato Salles, esse jogo festivo no estádio municipal, organizado aí pelo Thiago, seu filho. Trouxe os seus amigos lá de Fortaleza, onde ele jogou na base do Ferroviário. Seus amigos construiu uma amizade sólida lá em Fortaleza. E os seus amigos vieram para fazer esse jogo festivo também, com o objetivo, claro, evidente, de homenagear o pai do Thiago, o Nonato Salles, que foi um desportista, um grande desportista, esteve dentro das quatro linhas também. Eu me lembro que o Nonato jogava, não sei se acho que era lateral direito, se não me falha a memória, na época do Valberto Cardoso, do Chico Cardoso, Fernando Cardoso, naquela época, ouro do nosso futebol. Parabéns pela iniciativa, meu amigo Thiago. Descanse em paz, Nonato Salles. Vamos aqui abraçar a galera no oferecimento da Banca do Arudinho, o seu shopping ao ar livre no mercado. Nosso amigo Arudinho, lá na Banca do Arudinho, lá no mercado, você vai comprar roupas, moda masculina, feminina, infantil e esportiva. Alô, meu amigo Rodrigo Feijó, esse aqui é o Tostão, o grande Tostão. Um abraço, meu amigo, obrigado aí pelo carinho de sempre. Isaac Ponciano, boa tarde, Carlos Paiva, abraço, Isaac Ponciano, estamos juntos.
Tem mais gente aqui. Alô, Antônio Dantas. Antônio Dantas também está conosco aqui na live pelo Facebook. Minha amiga Marisete Souza, essa não pode faltar no programa. Essa não pode faltar no programa. Figurinha carimbada, dona Marisete. A mãe do craque George, nosso craque George, zagueiraço George. Marisete está dizendo, alô, meu amigo Carlos Pai, uma semana abençoada para todos nós, em nome de Jesus. Amém, dona Marisete. Pois é, quem está comigo aqui, prazer tê-lo conosco, é o meu amigo Daniel Souza. Daniel, ex-pedreira. Daniel está dizendo aqui, está parabenizando também. Bom dia, meu amigo Carlos Paiva, estou na escuta do programa aqui no Bom Jardim, lá em Fortaleza. Lá no Bom Jardim, resultado da final do campeonato do café. Ontem o café estava eufórico, eu entrevistei o café, vou já soltar aqui a entrevista, viu, Daniel? Café ontem estava com um sorriso encostando nas orelhas, e também não é para menos. Daniel está dizendo, foi campeão da base no sub-15, na linha do Bom Jardim. Equipe campeã foi o toque de letra do nosso amigo Cafezinho. Venceu a equipe Força Jovem de Messejana. Pois é, Daniel, o Café realmente, nessa competição, um cara que tem em suas mãos os jogadores aí desde sub-7, sub-8, sub-9, sub-10, 12, 14, 15, 18, tem a moçada aí à disposição. Esteve nessa final no sábado, lá em Fortaleza, está aí contra a equipe Força Jovem. Você acompanhou, nosso amigo Daniel. Foi decidido nos pênaltis, segundo o Café. Eu vou já soltar aqui a entrevista que eu fiz com o Café. A moçada, eu vi lá nas mídias sociais do Café, a meninada com um bar d'água, banhando o café, aquela festa de sempre tradicional no time campeão. Parabéns, meu amigo Café, parabéns, você é merecedor desse título e outros títulos que virão aí com certeza. Daqui a pouco eu vou até o WhatsApp, tá chegando as mensagens aí pelo WhatsApp. Alô, amigo Vanderlei Lopes, nosso amigo Pelelê. Que gol foi aquele, Pelelê? Parece que colocou, foi com a mão. É, quem sabe, Pelelê. Na vitória, já soltei a matéria, já que se der tempo a gente solta novamente. Golaço aí do Pelelê na vitória dos veteranos de Pentecoste contra o time de São Gonçalo do Amarante. Jogo que aconteceu sábado à tarde. Alô, amigo Arimar Soares, dona Eneuba Furtado. É a esposa do Arimar Soares, lá na Serrota, todo mundo curtindo a gente. Tá dizendo aqui, bom dia, Carlos Paiva, programa de hoje muito legal com este jogo em homenagem ao saudoso Nonato Salles. É verdade, Nonato Salles, nosso amigo Nonato Salles, né, o Arimar Soares, que nos deixou. Tá aí o Ivo Nascimento, olha aí, Ivo. Coloquei agora há pouco os seus gols aí, a sua participação, a gente vai repetir daqui a pouco a matéria, tá, Ivo? Daqui a pouco a gente vai repetir a matéria. Nosso amigo Ivozão aí, participando do jogo festivo. Nelson Martins também está com a gente. Boa tarde, artilheiro. Rapaz, eu sou o atacante, Nelson, que segura o treinador do cargo, viu, garoto? Eu seguro o treinador do cargo. Segura aí o treinador. Boa tarde, Nelson. Moacir Domingos, amigo lá da Tejuçuoca, amigo Moacir Domingos. Prepara o time, bom cinquentão aí, nosso amigo Moacir Domingos. Estamos aí já, precisando de jogo. Temos aí alguns jogos já marcados, viu, Moacir?
Mas de repente a gente pode marcar um jogo aí com o time de Tejuçuoca. Vamos conversar com o nosso treinador Nelson Martins, com o Elson Leomadã, a moçada aí. Trabalhamos por conta da banca da Rodinho, seu shopping ao ar livre no mercado. Converse com o Rodinho, no Galpão de Pentecoste. Oficina Pedro Motos, a 3 e 1 da cidade, porque é retífica, sucata, e oficina de serviços do Pedro Motos. Abraço lá na oficina do Pedro, nosso amigo Juninho, o Igor, o Márcio e o Pedro Motos, a galera lá curtindo a gente. Oficina Pedro Motos, na Avenida Tabelião, próximo ao mercado público de nossa cidade. Em nome de Agirte Telecom, Agirte Telecom. Cadê o painel? O painel aqui da Agirte Telecom, vamos lá. Olha aí o painelzão da Agirte Telecom aqui no estúdio da Interbaiva. Agirte Telecom, empresa da Brisanet, com planos sensacionais, ultra velocidade na Agirte Telecom. O escritório da Agirte Telecom fica na Umbreira. Converse lá com o nosso amigo Orlando. Planos sensacionais da Agirte Telecom. Alô, amigo Kidre Góes, Planeta Net, empresa de internet lá para a região de Paramoti, Tejuçuoca, General Sampaio e Apuiarés. Converse lá com o Kidre Góes, com a Planeta Net. Abraço Carlos Antônio Pinheiro, nosso querido Carlos Antônio Pinheiro. Obrigado aí pela sintonia, garoto. Aqui em nome dos nossos apoiadores oficiais, Mercadinho Menino Jesus, no bairro Novo Jerusalém, com o amigo NASA. Já eu tenho aqui uma entrevista com o NASA, com o Café, os meninos aí dos projetos. O Paulinho do Proatá também. Aqui eu falo de Paulo Pinturas, meu amigo Paulo Pinturas. Aí o Paulo Pinturas com fone para atendimento, tudo em serigrafia lá com o Paulo Pinturas, banners, o que você precisar é com o Paulo Pinturas. Fone 991770031. Ou pelo 996293248. Tá aí o e-mail do Paulo Pinturas. Converse com o amigo Paulo Pinturas. Procurado lá no Paulo Pintura. Mandei essa semana dar uma pintada aí na camisa do meu filho, rapaz. É profissional demais o Paulo Pintura. Beleza, então vamos aqui para o café, como falou o Daniel. O Daniel, que está lá em Fortaleza, curtindo a gente. Nosso amigo Daniel, craque, campeão várias vezes pelo time da Pedreira. O time do café, do Toque de Letra, foi campeão sábado lá em Fortaleza contra o time lá de Messejana. Eu conversei com o treinador campeão café. Vamos lá com a conversa. Bate-papo com o café, estava eufórico. Muito bem, estamos aqui ao lado do café hoje, claro, eufórico, alegre, satisfeito com o trabalho feito. Campeão no Sub-15 ontem lá em Fortaleza. Fala da emoção, da alegria de mais um título na sua galeria dos títulos, dos troféus. Bom dia, café. Bom dia, Carlinhos Paiva, bom dia a todos da Rádio Web, né? A satisfação é grande, Carlinhos. Foi um trabalho bem feito, né? Saímos com êxito, fomos campeões ontem, né? Lá na Arena do Bom Jardim. E dizer pra você que muito feliz, né? Muito feliz por esse título de ontem, mais um título que vai pra galeria do projeto, né? E ontem os meninos, ontem me surpreenderam. Começamos ganhando de 1-0, o time empatou e virou. Mas eles, muita garra, determinação, empatamos o jogo no final e fomos pra pênalti. E hoje, pênalti, a gente concluiu, né, 4 e eles concluíram só 1. Nosso goleiro Armando está de parabéns ontem também. No momento certo, ele apareceu,
pegou dois pênaltis, o outro ele, o rapaz lá, o garoto isolou, mas dizer para você que a felicidade é enorme. Não por eles, né, pelo trabalho deles, pela dedicação deles, e eu só tenho que parabenizar e ficar muito orgulhoso desse meu sub-15, muito orgulhoso, como do sub-8, sub-9, sub-10, sub-12, sub-11, sub-13, 14, 15 e 16. É muita felicidade, muita garra, determinação que eles têm. Graças a Deus mesmo, nós estamos levando o nome do município, né, para fora, mostrando que o município tem projetos sociais. E aqui a gente vai agradecer a Prefeitura Municipal de Pentecoste, né, nosso prefeito Bozo, Clemilda, por essa parceria que sempre está com o projeto. Graças a Deus, sempre, nunca negou nada do projeto, sempre estava ao lado do projeto. A Érica também é outra, a Baluarte também. O Cláudio também, do mesmo jeito. Nosso secretário de esporte também está sempre chegando junto com a gente. Então, só tenho que agradecer a todos esse pessoal. Nosso secretário também, o Cleitinho, né, da Assistência Social também, que não mede esforço também para estar sempre junto e essa parceria com o projeto. É, alguma outra competição aí em andamento? Prováveis títulos aí pela frente? Ali a gente joga agora domingo, outra final, né? Na final da Copa do Interior, que vai ser aqui no município de Pentecoste mesmo. Vamos jogar em casa. No dia 3 a gente vem para cá jogar contra Horizonte, sub-15 também. E na preliminar, Carlinhos, vou até com ainda, vou não, eu ainda vou conversar com o secretário, vai ter a preliminar também do campeonato intermunicipal sub-18, aquela competição, que vai ser Irauçuba e vai ser Uruburetama, que vão fazer a semifinal aqui dentro também do município, daqui dentro de Pentecoste, no estádio municipal. E competição temos sim, temos várias competições. Nós estamos ainda na Arena do Pai, né? Na competição. Nós estamos na Barra do Ceará também, competição. Vamos entrar agora sub-15 intermunicipal. Fomos convidados hoje pelo Paulinho, também que está jogando hoje aqui com o Projeto Nazareno, para disputar também um campeonato sub-15 ali no Croatá, né? Na Arena do Croatá. E vários convites estão surgindo, mas a gente tem que ir com calma, porque não vai dar, vai chegar uma hora que não vai dar conta a gente estar nesses compromissos. Tá aí, o Grande Café, campeão, eu vi lá nas mídias sociais, o pessoal pegaram um bote d'água, banharam, foi aquela festa. Parabéns, Café, pelo título no Sub-15. Título que veio para Pentecoste, elevando e enaltecendo o nome de Pentecoste. Aqui ao lado do Michel, um dos campeões aí pelo Café, chamou a responsabilidade, bateu o pênalti, converteu, ou seja, a festa foi bonita. Às vezes é quando o cara vai dormir com um título desse, né, Michel? A gente passa a noite pensando. Parabéns, Michel, pelo título. Obrigado, né? Quero agradecer o Café, seguramente a minha equipe aí pelo título. E é isso, né? Mais um título pra casa. E dia 3 tem outra decisão aqui para nós participar aqui desde casa. É, tá, Michel. Parabéns, Michel. Filho do nosso querido Kelton do Cruzeirinho. Tá aí, parabéns, meu amigo Café. Parabéns, garoto. Você é merecedor desse título. Aqui a Marizé de Souza está dizendo, parabéns, meu amigo Café, sei da sua capacidade. E sei que muitos reconhecem seu trabalho. Estão todos de parabéns. Fez um belíssimo trabalho e está fazendo continua fazendo um belíssimo trabalho com esses jovens. Verdade, viu, Marizete? Parabéns ao Café, que tem o seu projeto. Os treinos da meninada todas as noites ali na Praça Mais Infância. Parabéns, Café do Toque de Letra. Já, após aqui os comerciais, eu vou trazer a fala com os amigos Paulinho e com o Nazareno, que jogaram domingo cedinho no estádio municipal. Jogaram lá, se enfrentaram, o projeto do Paulinho lá do Croatá e o projeto do Novo Cruzeiro do meu amigo Nazareno. Foi um jogo bacana, um encontro, inclusive o Paulinho disse que os meninos lá do Croatá estavam alegres porque queriam conhecer o estádio municipal, José Gomes da Silva. Tá bonito o estádio, né? O gramado realmente, não diria
sensacional, mas é, tá muito bom. Eu joguei sábado lá, gostei. Ainda pode melhorar, porque tem alguns buracos, né? Que a grama é, cobre ali, a gente pensa que tá tudo perfeito, mas perfeição, claro que não. Mas tá bom, tá bom. Já pro campeonato, já tá de bom tamanho. Já está de bom tamanho ali para o campeonato municipal. Aí os nossos apoios, Agility Telecom, oficina Pedro Motos, banca do Arudinho, Mercadinho Menino Jesus, no bairro Novo Jerusalém. Ainda a oficina Pedro Motos, a 31 da cidade, nosso amigo Pedro, o Ivo, o Igor, né, aliás, o Juninho, o Márcio, a galera lá da oficina Pedro Motos, na Avenida Tabelião, próximo ao Mercado Público. Vamos aqui liberando os informes, aqui ó, esse aqui é o campeão da primeira Copa X1, organizado pelo nosso amigo Cleber Furtado, que está de parabéns pela belíssima organização, pela a ideia, belíssima ideia de realizar esse campeonato X1. Aí o Louva Deus, nosso craque de Pentecostes, Louva Deus, está aí um cheque, R$10 mil o cheque. Louva a Deus. E o Ortega, nosso goleiro Ortega, um dos grandes goleiros aqui da nossa região. É lá de General Sampaio, né? O Ortega, lá de General. Mas pega aqui em toda a região do Vale do Curu. Goleiraço, goleiraço. Tá aí, campeões, o Ortega e o Louva a Deus, campeões da primeira Copa do X1. Que aconteceu lá na Arena do Sítio, ali na Umbreira, em frente ao Zé Olavo, naquela areninha. Lotado, recorde de público, todos os jogos realmente sensacional. Lotado, lotado até a tampa. Parabéns, Louva a Deus! Parabéns, goleiro Ortega, pelo título! Campeão da primeira Copa X1. Aí o chequezão aí para tomar cerveja, R$10 mil. Para os dois, evidentemente. Agora a matéria do projeto. Conversei com os meninos lá do projeto. Está aí o Paulinho, lá do projeto. Do projeto lá de Croatá, que enfrentou o time do NASA. Vamos lá para o bate-papo. Aqui ao lado do treinador Paulinho, que trouxe a meninada lá do Croatá fazer esse jogo amistoso com o time do Novo Cruzeiro. A meninada aí se divertiu, gostou da festa, gostou da recepção. Bom dia, amigo Paulinho. É, bom dia, né? Bom dia a todos, né? É, a garotada aí doido pra conhecer o estádio aqui do Pentecostes, né? A gente jogou aí, graças a Deus, o primeiro jogo a gente empatou. Felizmente perdemos o segundo jogo, né? Mas é assim mesmo, é começando agora o treinamento de campo e que Deus abençoe a nós todos. Outros compromissos para o seu projeto, agora amistosamente falando? Tem uns projetos aí, eu vou fazer um campeonato sub-15 aí para no Croatá, para animar aí essa garotada, né? Sub-15, 2007, que começa terça-feira, e os times aí quiserem colocar o time, eu estou à disposição, ok? Pronto, bom retorno lá para a sua cidade, Paulinho. Obrigado a todos, bom dia, show de bola. Pronto, aí Paulinho do Croatá, goleiraço, hein? Goleiraço! Aí, chegando aí em campo, o time que veio de Fortaleza, amigos do Michel, amigos do Thiago, time aí do Ferroviário, a moçada está chegando por aí. A movimentação é boa, é intensa aqui no estádio municipal, em virtude do projeto do Novo Cruzeiro, que fez esse jogo amistoso contra o time do Paulinho lá do Croatá. E está aí, agora na sequência, o time do nosso amigo Thiago com os amigos. Aqui ao lado do presidente, coordenador do projeto do Novo Cruzeiro, meu amigo Nasa, hoje mais um amistoso, aí com o amigo Paulinho lá de Croatá, e o time evidentemente mostrando que está em evolução. Parabéns pela a vitória. É, Carlinhos, obrigado. Não foi melhor porque foi muito aperreio, porque tem que ser rápido por causa do jogo dos veteranos, mas foi um jogo que nós aproveitamos o máximo, chegamos cedo
E o Sub-13 empatou de 2-2 e o Sub-15 ganhou de 2-0. E no decorrer do jogo a gente deu uma quedinha agora no finalzinho do jogo, mas é normal o tempo, né, Carlinhos? Mas foi bom, Carlinhos, foi bom, graças a Deus. Nós fizemos uma preliminar aqui dos veteranos. O Croatá queria vir trazer o menino dele para conhecer aqui o estádio, que nunca tinha vindo. Aí o Paulinho recebeu o convite, quis vir e aconteceu o jogo. E graças a Deus o resultado saiu, né? Que foi um empate e uma vitória dedicada, né, Carlinhos? Não tem como fugir do tema, o campeonato está chegando aí. Já estão aí na iminência de marcar a data do congresso técnico. Como é que está o novo Cruzeiro, um time vice-campeão duas vezes? Como é que está aí a preparação do time para a primeira divisão? Carlinhos, o time vem bom. Vem daquela aquela expectativa, como sempre, que é o time do Nazareno, né? Ele tenta sempre fazer um time bonzinho, um time que chegue nas cabeças. É, não tá fácil, tá difícil os patrocínios, tá entendendo? A gente vai atrás e o pessoal, a gente sabe a dificuldade que está acontecendo depois dessa pandemia. A gente tem que entender também esse lado deles, mas é uma coisa que dá para se resolver. A gente conversando com os atletas, explicando eles que as coisas não estão legal, e o que for aceitando para jogar no time, a gente vai ficando. Mas uma coisa eu vou lhe falar, o campeonato municipal esse ano vai ser o mais difícil aqui dentro, porque vai ter da primeira divisão o nível, só vai ter time bom, tá entendendo? Se você fizer as contas lá atrás do time que estão, os 16 que estão na primeira divisão, vem todos os 16 para brigar pelo título. Muito bem, Nazareno, nosso amigo Naz, rapaz, o homem entende, viu? O homem entende! Boa sorte aí, Nazareno, nessa primeira divisão, tá chegando, hein? Tá chegando, se prepara, porque o Congresso Técnico, logo, logo, aí a Sejuve deve, acredito que essa semana já deve sair alguma notinha relacionada ao Congresso Técnico. Boa tarde, irmão Nenê, Nenê Souza, o homem da chuteira. Boa tarde, Carlinhos Paiva. Aqui quem fala é o irmão Nenê, Nenê da Chuteira. Estou ligado nessa transmissão pelo Facebook. Que Deus abençoe. O melhor locutor da cidade, Pentecoste, trazendo o melhor do esporte. Obrigado, Nenê. Nenê conserta bolas, conserta chuteiras. Lá na Pedreira, lá no Mera. Procura o Nenê, é o melhor, nosso amigo Nenê. E a galera curtindo a gente, vamos aqui, faltando 4 minutinhos, vou repetir a matéria que eu fiz do Thiago, a matéria que eu fiz em homenagem ao nosso amigo Nonato Salles, tá certo? Vamos trazer aqui a matéria novamente, galera que entrou aí atrasado no programa, quer dar uma olhadinha, vamos trazer aqui a matéria novamente, em homenagem ao nosso amigo Nonato. Chegando aí em campo o time que veio de Fortaleza, amigos do Michel, amigos do Thiago, time aí do Ferroviário, a moçada tá chegando por aí. Aqui ao lado do amigão Robson, né? Vamos ficar para cá para não ter o contra-luz, meu amigo Robson. É, artilheiro por onde passa e hoje jogando aqui na cidade de Pentecoste, a convite do nosso querido Thiago, do Michel, a emoção de estar aqui em Pentecoste. Bom dia. Bom dia, bom dia. É sempre uma satisfação, né? O Thiago aqui é um amigo de longa data, né? Que a gente já jogou junto aí na base do Ferrão aí. Fez esse convite aí pra gente fazer essa brincadeirazinha aí. Já tive uma passagem boa aqui por Pentecoste, né? 2003, 2004, onde a gente foi muito feliz aí. E agradecer, e é um jogo festivo, pra gente matar a saudade aí de quem é daqui de Pentecoste, né, e o pessoal que vem de lá. E vamos aí fazer a festa e tentar da melhor maneira possível aí, que pelo menos seja um bom jogo aí. Tá certo, cara. Boa sorte lá dentro de campo. Aqui, Thiago, e aí, essa festa, você, o Michel, o pessoal que já jogaram por esse time, está compondo e hoje trazer os seus amigos aqui pra sua terra, para poder conhecer a nossa estrutura, fazer amizade, evidentemente, e recepcioná-los da melhor forma possível. Parabéns pela iniciativa. Bom dia, Carlinho, obrigado. Hoje é um momento festivo aí, estou trazendo, reencontrando uma turma de 2002 para cá, né, quase 20 anos. E estamos se reunindo, trouxe aqui para Pentecoste, junto com os amigos aqui também de Pentecoste, que são atletas que têm renomeados aqui como Abimailton. E hoje estamos fazendo esse evento aqui e agradecer, Carlinho, a sua cobertura aqui junto com a gente.
amigos do amigo Thiago Salles, que veio a Pentecostes para jogar com seus amigos. Falou Roberto, toca para Zeirã, abre com Ariosso, preparou de fora da grande área, pegou, soltou, atenção, vai dar rebotes. Chega o goleiro do Ferroviário. Chegava na tentativa do rebote o Kinei. Olha o Ferroviário, vai chegar, atenção, recuperação da zaga do time de Pentecostes. Chegou o João Vitor na recuperação da jogada, que poderia ter sido o primeiro gol do time do Ferroviário. Começa mais atrás, bateu direto, tira a zaga, vai forçar, ainda tem na cabeçada, pegou, o goleiro pegou, soltou, atenção, vai chegar o Ramon. Bola se perde pela linha de fundo. Veio o time do Pentecostes, deixou com o Piruzinho. Na devolução para o Ariosto, chega a zaga do time do Ferroviário. Vem o time do Ferroviário no ataque, prepara pela esquerda. Vem o time do Ferroviário, atenção, vai lançar para o gol, lançou, chegou na proteção da Dá, escorregou o jogador do Ferroviário, chega o Abimailton. Adianta a bola Abimailton, sofre ali um totozinho, falta. Olha, Pentecostes chegando com a Abimailton, abriu, meteu para o Piruzinho, para o setor direito, lançou para dentro da grande área, chegou abafando o Vicente com o goleiro, é gol! Gol de Pentecostes com o Vicente. Chegou abafando com o goleiro. A bola morreu no fundo da rede, abrindo o placar para Pentecostes. Vicente Cafajeste abre o placar para Pentecostes em cima do time do Ferroviário. Olha Pentecostes com o Miltinho, lançamento para o Piruzinho. Chega a cobertura. 1-0 para Pentecostes. Gol do Vicente. Vai buscar o empate no segundo tempo. Vai buscar o empate do time do Ferroviário. Vem um Betinho com a bola. Tocou para Piruzinho. Começa atrás com o Tilésio. Vai tocando bola. O time de Pentecostes está vencendo o jogo por 1-0. Vem com o Betinho. Se quiser, tem um Tilésio. O Betinho tocou para o Piruzinho. Foi jogado o Piruzinho, deixou com o Vitor, olha o Piruzinho, atenção, vai fazer, encarou, tocou para o meio, para o Vitor, bateu no canto para fora. Falta para o time do Ferroviário, pode ser agora o gol de empate. Se prepara, atenção, autorizou o de Assis. Vai para a batida, bateu direto, defende o goleiro, mete para a linha de fundo. Vai chegar o time do Ferroviário. Levantamento para a boca do gol. Atenção, cabeceou para fora. Lançamento do Abimailton. Preparou com o Betinho. Encarou o Betinho. Pediu o pênalti. Jogada limpa. Jogada limpa. Vai chegar o Ferroviário. Atenção, ingressou na grande área. Bateu direto na rede pelo lado de fora. Vai o time do Ferroviário, levantamento ali para a boca do gol, subiu o Dadazão, chega com o Ivo, pode ter contra-ataque, vem na velocidade de Pentecostes, tocou para o Ariosso, quiser ter um Piruzinho, viu o Miltinho pela direita, vai o Miltinho, olha o time de Pentecostes vai vencendo por 1-0, encarou, viu o Miltinho, se quiser tem perto, bateu o Miltinho para fora. Olha, Pentecostes mais uma vez pela direita com Abimailton, jogou Abimailton, visualizou a chegada do Ivo, ingressou na grande área, era o Ivo, bateu com a perna canhota, direto, gol! Gol do Ivo! Na jogada toda construída com Abimailton pela direita, gol de Pentecostes! Vai chegar o time do Ferroviário, atenção! Jogada do Ferroviário, vai fazer, bateu direto, perdeu, chega o goleiro. Ali, deixou o goleiro, né? O goleiro deixou fazer o gol ali. É claro que é um jogador especial, que entrou no time do Ferroviário e o goleiro colaborou com o gol para o atleta. O atleta, um atleta em especial que entrou agora no finalzinho e fez o gol. Claro que houve a contribuição do goleiro do time Pentecostes para homenagear
time do Ferroviário e o atleta de camisa número 90. Vamos dar um zoom lá. Aí o atleta de camisa número 98. E após o jogo, uma homenagem ao saudoso Nonato dos Salles. Ao saudoso Nonato dos Salles. Aí após o jogo, homenagem. Ô Thiago, Thiago, deixa o banner aberto aí, Thiago. A homenagem ao pai do Thiago, nosso querido Nonato Salles, que representou a nossa seleção. Lembro muito bem do Nonato jogando aqui nesse estádio. Tá aí, final de jogo, Thiago, a homenagem, claro, ao seu pai, que esteve aqui dentro desse mesmo campo. Parabéns aí por esse, a iniciativa, por esse jogo festivo. Obrigado, e a homenagem ao seu pai. Obrigado, Carlinhos, aqui. O meu pai, ele sempre esteve presente no meu futebolístico, né? Tanto aqui na nossa cidade, quando eu fui pro Ferroviário também, ele me apoiou e sempre esteve junto. Então, mais do que justo nessa homenagem pro meu pai, que se ele estivesse em vida aqui com a gente... Muito bem, muito bem. Tá aí a matéria, já repetindo, né? Vamos tirar aqui, já havíamos colocado agora há pouco. E o tempo passou, o tempo estourou! Vamos finalizar o programa, prometendo voltar amanhã, se Deus quiser, Deus há de querer. Tenho todos bom resto de segunda-feira. Obrigado a todos aí que entraram na nossa live pelo Facebook, pelo YouTube e pelas rádios parceiras. Vila FM, na pessoa do Zidio Paulo. Nosso amigo de Assis, da Web Nordeste, obrigado aí sempre. Nosso amigo Nelson Martins, hoje à noite tem programa do Nelson aqui pela Interpaiva. Futebol do Vale. Obrigado, Rogilson Santos, direto pela Swing FM de Capuí. Obrigado a todos, a gente se encontra amanhã, a partir de 11h30. Tchau, tchau, pessoal!